Está na hora. Conte quantos bebês são. Isso mesmo, 7. Corre, corre. Ei, espera por mim. Uau, uma nuvem. Temos que ir. Voando para os meus pais? Não tão rápido. Vamos mudar o look primeiro, direto para a oficina. Quero ser um unicórnio. Escolha uma tinta. Mude a cor do cabelo. Enxague o batom. Boa! Coloque a blusa. Tudo bem. Coloque os sapatos. Agora podemos ir. Obrigada, Lalilu. Vai, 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 vai. Entregando bebês. Oi, mamãe. Uau, minha doce Pink. Vamos pra casa. Querido, tenho novidades. Somos papais. O quê? Não acredito. Nossa pequenina, Pink. Você quer que seu papai te segure? Que fofa. Onde eu devo te colocar? Aham. Isso parece estranho. O que eu devo fazer? É, tive uma ideia. Espere por mim aqui. É um berço lindo. Querida, você está bem? Yes. Design original. O quê? É perigoso. Vamos consertar agora. Um pouco de mágica. Pronto. Uau! A mamãe é incrível. Rosa é minha cor favorita. Tantos brinquedos. E é tudo meu? Ela é um milagre. Claro que sim, filha. É aniversário da Pink. Onde está a aniversariante? Estamos aqui para parabenizar a garotinha. Obrigada. Tantos presentes. O que está acontecendo aqui? Ops. Esqueci da festa. O que comprar? A vovó precisa usar isso. Lalilu, você pode ajudar uma velhinha? A neta precisa de um presente. Claro. Corte um pedaço. Uau, uma estrela. Mais glitter. É uma varinha mágica. Um presente especial para Pink. Obrigada, Lalilu. Neta, isso é para você. Obrigada, vovó. Mas eu não tenho com quem brincar. Essa varinha é especial. É mágica. Sério? Yeah. Vamos dar uma olhada. Eu quero um pônei de verdade. Oba, eu consegui. Oh. Pink, hora de apagar as velas. Bolo. Eu quero 3 vezes maior. Uou! Ai, tá difícil. Oh, não. Oh, querido. Mamãe, é a sua vez. Eu quero uma irmã. Inacreditável. O que aconteceu? Minha barriga. Não entendi o que, que tem de errado com ela. Nós vamos ter outro bebê? É, isso é divertido. Pink é uma bruxa agora. Opa, tenho que ir. Lalilu. Oh, Lalilu, o bebê tá prestes a nascer. Bem-vinda, Lily. Use o pincel. Prepare os moldes. Corte. Arrume as laterais. A irmãzinha da Pink é hiperativa. Querida, o que tem de errado? Você quer brincar? Sim, mamãe. Eu sei que você vai adorar. Um teatro de fantoches. Olha, animais. Oink, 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 baba. O que você acha? Uh-oh. É isso mesmo. Dormir vai ajudar. Brilha, brilha, estrelinha. Celeste está dormindo. E Lily? Mana, tem alguma coisa errada. Silêncio, silêncio, não chora. Ei, bebê, quer se divertir? Casa de boneca. Piscina seca. Venha se juntar a nós. Que sonho. Oh, onde está a bebê? A filha desapareceu. Onde está? Alô, alô? Ela está com você, Pink. Alguém precisa crescer. Vamos, querida. Lali Magi.
Voilá! Encontre um tecido. Aperte. Vista a saia. Sapatos estilosos. Prenda o cabelo em um rabo de cavalo. E claro, o chifre. Nice. Pink é uma adolescente. Obrigada, Lalilu. Adoro sair com a minha irmã. Onde ela está? Lily, você pode me ouvir? Estou bem aqui, Pink. É hora do sorvete. Você consegue ouvir isso? Alguém está pedindo ajuda. É um gatinho rápido. Não consigo ver. Onde ele está? Vamos encontrá-lo. Não está aqui. E não tem nada aqui. Talvez nos arbustos? Achei. Está na árvore. Vou pegá-lo. Opa, não consigo alcançar. Use sua varinha mágica. Por que eu não pensei nisso antes? Fluffy, só mais um pouquinho. Aí está a nuvem salvadora. Vamos. Oba, o gatinho tá salvo. Você é tão fofo. O que vamos fazer com você? Por que não o levamos pra casa? Neve! Ei, gatinho, gatinho, vem até mim. Aí está você. Uau. Bonitinho. Uau. Vamos nos conhecer? Miau. Quer ir no encontro? Preciso me arrumar a tempo. Lalilu! Faça uma bolsa de maquiagem. Preciso de um pedaço de plástico. Pegue o glitter. Despeje um pouco. Pegue o gel. Mais glitter. Seque na lâmpada. Voilá! Feche a caixa. Decore com strass. Vai ajudar a enfatizar a beleza. Justin está chegando. O que eu vou fazer? Eu estou tão despreparada. Vou precisar de uma bolsa de maquiagem. O que temos aqui? Ah, sim. Vamos passar nas bochechas. Só mais um pouquinho. Pink, podemos jogar um jogo? Eu vou ao encontro. Eu também, eu quero. É muito cedo pra você. Não. Viu? Você ainda é pequena. Quem? Eu? Eu vou te mostrar. Talvez eu deva ir nessa. O que você diz agora? Posso ir com você? Eu já cresci. Isso é engraçado. Olha, eu vou te pegar. Lily, você vai ficar em casa. Ah, é? Ah, tal irmã. Toma isso. E coma um pouco disso. O que você tá fazendo? Meninas, que bagunça. Vocês duas estão de castigo. Não, mamãe. Desculpe, Pink. Querida, saia. Quem é? Oh, não, Justin. Já esperando sua namorada. Minha mãe não me deixa sair. Quer fugir? Uau, sério? Vou contar tudo pros nossos pais. Por que não fazemos um acordo? Yes. Depressa, antes que ela mude de ideia. Que delícia, doces. Eles vão precisar de um capacete. Use uma lima. Forme um nariz. Direto para a lâmpada. Desenhe os olhos. Coloque os suportes. Elegante e seguro. Aqui estamos. Andando de skate? Eu não sei como. Eu vou te ensinar. Uhul! É tudo uma questão de equilíbrio. Uau, que legal. Não é grande coisa. Eu tenho algo para você. É isso. Eu vou abotoar. Vou experimentar na bicicleta. Vai! Uau, espera por mim. Quem é mais rápido? Escreva nos comentários. Ufa, eu ganhei. Foi divertido. Quer um lanche? Yes. Eu fui a primeira a levantar. Estou guardando lugar há mais tempo. Depois de mim. Vai embora. De jeito nenhum. Você quer confusão? Olha, um algodão doce. Opa, as meninas estão brigando. Tem que ajudá-las a se reconciliar. Voa lá. Uau, fantástico. Você e eu temos sorte. Quer dar uma volta? Uau, Pink, você é incrível. Vamos nos casar quando crescermos.
Lalilu, eu preciso me tornar adulta agora mesmo. O que estamos esperando? Lali, cadabra! Opa, o que é com o cabelo? Vamos ver. Você tá certa! Mais aqui! Sim, obrigada! Falta alguma coisa. Escolha algumas cores. Enfatize os lábios. Essa roupa tá desatualizada. Que tipo de papel de espuma? Rosa! Encontre o tule. Coloque o molde em cima. Voilá! A saia está pronta. Aperte-a. Corações brilhantes. Ficou lindo. O que você acha dos sapatos? São incríveis. Exatamente do meu tamanho. Obrigada, Lalilu. Todo mundo vai amar o look de casamento da Pink. Lily vai ficar com inveja. Beijinhos. Nada está pronto ainda. Vamos consertar. Uau, como você fez isso? Pink é um unicórnio em comum. Eu tenho muita sorte. Atenção, a cerimônia está prestes a começar. Não dava pra ter escolhido um véu mais curto? Yes. O dia chegou. Eu estou tão feliz. Não consigo segurar minhas lágrimas. Que fofo. Não olha pra mim. Vocês concordam em se tornar marido e mulher? Claro. Sim. Juntos pra sempre. Uau. Feche os olhos, Lily. Pai, eu já cresci. Agora somos uma família. Eu te amo, Pink. Vamos precisar de uma pinhata. Pegue um pouco de papel ondulado. O tom perfeito. Precisamos de um pedaço pequeno. Faça os cortes. Cole. Ótimo. Falta o principal. Decore com estrelas. Magia Lalilu. Pendure em um barbante. Chegando ao chá de bebê. Sua pinhata está pronta. Agora vamos descobrir o sexo do bebê. Vai ser uma menina. Não, é um menino. Posso quebrar a pinhata? Eu quero. Pink, o que você diz? Vamos, mana. Yeah, vamos lá, vamos lá. Eu consegui. Yeah, vai ser uma menina. Eu estava certo. Parabéns. Opa, minha barriga tá roncando. Papai está com fome. Hora do jantar. Vou ajudar a pôr a mesa. Tenho uma surpresa pra você. O que é? Devemos abrir? Você vai adorar. É uma menina. Minha pequena. Vamos chamá-la de Ashley? Surpresa! Afaste-se. Deixem a titia segurá-la. Oh, my. Isso é pra você, mana. Please. Adeus, Celestia. Mamãe! Acho que estou apaixonado. Lalilu, você pode me ajudar com um presente? Ok. Vamos pegar uma flor. Prepare mais algumas. Uau, um buquê. Uma rosa azul. Encontre uma fita. Embrulhe a caixa. Grãos de café. Enrole em uma bola. Cubra com glacê. Doces para todos os gostos. Embale as guloseimas. Excellent. Luna vai adorar. Obrigada, agora vou ganhar o coração dela. Querida, tenho uma surpresa. Vamos ao encontro? Que fofo. Vou me arrumar. Eu espero lá fora. Que bobagem. Por que preciso de tudo isso? Eu não como isso. Rosas? Nice. Que cheiro! Igual ao pai dela. Quem fez isso? Sua filha. Não fui eu. Você tá de castigo. Mas eu tô falando a verdade. Não chore, querida. Vem comigo. Não é a sua hora. Vai embora. Venha, querida. Isso não é justo. Eu preciso crescer. Nós vamos ajudar. Ótimo! Vamos fazer um molde. Marque com uma linha tracejada. Dobre as bordas.
Experimente na parte de cima. Passe uma linha na agulha. Decore com um cinto. Adicione uma flor. Pegue uma pedra preciosa. Cole no tecido. Use um pincel. Ashley agora é uma adolescente. Obrigada, Lolilu. Eu desenhei nossa família. Pai, olha! Ai, Luna. Papai, tô aqui. Agora não, Ashley. Não. Mas eu trabalhei tanto. Tudo por nada. Ele não me ama nem um pouco. Filha, por que você tá chorando? Ninguém precisa de mim. Venha comigo. Yeah. Ai! Vamos comprar novos. O que foi isso? Precisamos de um médico imediatamente. Você tá bem? O que é de errado? Precisamos de aventais. Vamos fazer. Pegue um pouco de tecido. Junte-o. Adicione tiras. Aqui está o segundo. Desenhe um coração. Cole na frente. Uma estampa fofa. Pegue um elástico. O que você vai cozinhar? Biscoitos! Olha só o que eu tenho. Mamãe, ótimo! Por onde começamos? Vamos fazer a massa. Primeiro, a farinha. Adicione o leite. Agora corte em pedaços. Uau, doces! Opa! O que aconteceu? Peguei você! Vou esmagar essas guloseimas. Só um pouquinho. Elas estão chegando. Hora de assar. Depressa, experimenta. O que cheira tão bem? Amazing. Biscoitos. Meus favoritos. Yum. Chocolate. Jack, não faça isso. Eu quero mais. Thank you. E esse também. Não sobrou nada. Faremos mais. Minha barriga tá doendo. Precisamos ir. Tchau, mamãe. Eu vou sentir sua falta. Precisamos de um cofrinho. Corte um espaço. Melhor em rosa. Escolha um canudo. Corte com uma tesoura. Adicione pernas. Orelhas fofas. Agora o focinho. Adicione uma cauda. Use um furador. Perfeito. Aqui tá a primeira moeda. Você acha que Ashley pode economizar pro seu sonho? Outro lolicente. O cofrinho tá quase cheio. Eu posso comprar uma bicicleta. Preciso ir ao shopping. Tudo bem, prepare-se. Onde você vai? Comprar uma bicicleta. É o meu sonho. E o meu sonho é um vestido novo. Yes. Luna, vamos lá. Tem tanta coisa aqui. Nada adequado? Essa, eu quero essa. Uma escolha óbvia. O que fazer? Um vestido ou uma bicicleta? Pai, você me prometeu. Não posso pagar os dois. O vestido será meu. Me dá o cofrinho. Eu preciso mais dele. Meu porquinho. Agora o dinheiro é meu. Eu vou comprá-lo. Espera por mim. Eu adoro fazer compras. A gente compra a bicicleta na próxima. Um kit de costura essencial. Pegue uma tesoura. Corte com cuidado. Um alfinete vai ser útil. Junte os carretéis. Enrole as linhas. Perfeito. Faça uma almofada. Apare com um alicate. Coloque tudo em uma caixa. Cole uma etiqueta. Decore a caixa. Isso vai ajudar a se vingar de Luna. É isso! Já chega! Madrasta má! Vou bolar um plano de vingança. Exatamente! Vamos ver. Exatamente o que eu preciso. Ela vai adorar. Pela bicicleta! Ela precisa de uma lição há muito tempo. E colocar de volta como estava. Cobrindo as evidências. Este é o meu melhor vestido. Quero experimentar.
Jack, como eu estou? O que é isso? Oh-oh. Querida, tem um buraco aqui. What? Você tá brincando? Esse é realmente o seu melhor vestido? Eu sei quem fez isso. Ashley, vem aqui. Foi um acidente. Você tá de castigo. Yes. Hoje é dia das mães. Eu vou levar minha Ashley pra passear. Não sintam nossa falta. Vou ficar de olho nelas. Vamos fazer um balão? Escolha uma parte. Um pouco de massinha. A maçã não vai fugir. Conserte a cabeça. Alise a crina. Desenhe os olhos. Cubra com esmalte em gel. Encontre o arame. Prenda o balão. Um presente pra Ashley. Thank you. Aqui está. Pônei. Olha, algodão doce. Você pode comprá-lo? Claro, querida. Aqui está. Vamos continuar? Eles estão aqui? Parece que ninguém... Coloca mais. Espero que ela morda a isca. Só preciso esperar. Oh. Isso é um Lolly Dollar? Opa! Ai, socorro! Eu vou pegar... Estou indo, Ashley. Dinheiro? Meu dia de sorte. É meu! Que prêmio! Que legal! Oi, Jack. Algo está errado. O que foi isso? Elas armaram isso. Eu não esperava isso de você, Celestia. Ashley, vamos pra casa. Mas não fomos nós. Não dê ouvidos a ela. Goodbye. Eu tô com febre. Ashley tá doente. Alô, ambulância? Já estamos a caminho. Mude o visual. Prepare o molde. Corte com tesoura. Costure com linha. Pegue um papel de espuma. Adicione uma gola. Voilá! Coloque um distintivo. Estou indo ajudar! Você chamou uma médica? Minha filha está doente. Sou eu, sua mãe. Como curá-la? Te dou isso. What? É um chupa-chups. Que gosto estranho. Isso não é um pirulito. Oh. E você não é médica. Jack, olha, é a Celestia. Oh my gosh. Sai daqui. Come on. Ai, Ted. Brincando de novo? Papai deixou. Yeah. Eu proíbo. Me dá. Sem brinquedos. Madrasta má. Não chora. Temos uma ideia. Pegue um pouco de pelúcia. Prepare as metades. Você vai precisar de uma máquina de costura. Encontre uma câmera. Escolha um olho. Volte pro lugar. Decore com laço. O ursinho com a câmera vai expor Luna. Meu brinquedo! Agora vamos trabalhar. Instale a câmera. Yeah. Ângulo perfeito. Ashley, você tá aqui? Good. Devo ter imaginado. Luna está aprontando alguma. Toma isso! Yeah. E aqui está a evidência. Hora de uma pausa. Shoo. Mãe! Pai! O que aconteceu, Ashley? Luna é uma vilã. Eu consegui filmar tudo. Vamos ver. Yes. Olha, você consegue ver agora? Como eu estava errado. Você mentiu pra mim. Me perdoe. Mamãe. Luna, por que você fez isso? Eu também quero uma família. Desculpe, Luna. Vamos pedir pizza? Alô? Entrega? Seu pedido. Hey-o. O que tem na pizza? Anchovas. Thank you. Minha favorita. Hein, mana? Tenho novidades. Eu também. Estão esperando um bebê. Eu vou ser mãe. Uau! Vamos descobrir os sexos? Pizza rosa. Vai ser uma menina. Minha vez. Você vai experimentar? Ok. Yummy. Você vai ter um menino.
Pegue um frasco de glitter. Esvazie o frasco. Preencha com a solução. Rosas, leve uma conosco. Ótimo para o crescimento do cabelo. Luna! Vou tomar banho. Seu pedido. Onde está o shampoo? Aqui está. Que cheiro maravilhoso. O que tem de errado? Olha. Essa é a primeira vez que eu vejo esse frasco. Direto nas mãos de Lalilu. Use um estilete. Corte a sola. Pinte de branco. Vou precisar de glitter. Coloque um pouco de polimento. Polvilhe purpurina. Os sapatos estilosos estão prontos. O que temos aqui? Ahá! Você não vai muito longe. Pronta pra passear? Eu só preciso calçar os sapatos. Ai, que pesado. Puxa, tênis não seria melhor? Eu consigo. Então vamos. Querido, espera. Meus pés estão doendo. Ai, eu vou sentar. Como eu posso ajudar? Podemos trocar? Ele parece ótimo. Oh, não. Uau, que confortável. Você pode carregar a bolsa? Ok. Trocando? Oh, my goodness. Como eu posso andar nisso? Continua. Prontos para um pouquinho de magia? Voilá! Bem-vindos, pequenos. Mude a cor dos olhos. Agora o cabelo. Prepare o tapete. Um pouco de cola quente. Faça fios. Pinte. Está lindo. Agora troque de roupa. Coloque uma saia. Os bebês estão prontos para irem para suas mamães. Está um lindo dia. Olá. Mana! Taca aqui! Barriga roncando! Como eu posso ajudar? Croissant e bolo. O que a ambulância tá fazendo aqui? Onde estão indo? Elas foram levadas pro hospital! Interessante! Os bebês estão prestes a chegar! Estão pronta! Nice! Lá vem os bebês! Meu menino! Doces bebês! Nossas esposas estão aqui? Celestia! Luna! Eu sou o homem mais feliz do mundo! Aposto! Já podem descansar! Voltaremos em breve! Dormindo? Bom! Eu concordo! Venham comigo, crianças! As irmãs não suspeitaram de nada! Precisamos de um detector de vilões! Lixe a aspereza. Esfregue no composto. Cubra a superfície. Tudo bem. Adicione a tela. Colhe a impressão. Vilões, cuidado. Crisálida não vai conseguir se esconder facilmente. Como estão os nossos bebês? Eles foram sequestrados. O que é isso? É... Foi feito por... Crisálida! Não sem um detector de vilões. Agora vamos descobrir onde ela está escondida. Vamos dar uma olhada no parque agora. O que isso está mostrando? Precisamos configurar isso. Parece que está funcionando. Aham. Celeste, olha! O sensor está se movendo. Para onde vamos? Vamos descobrir. Por aqui. Ninguém vai nos encontrar aqui. O que são essas vozes? Uh-huh. Em algum lugar por aqui. Deve estar escondida. O detector mostra aqui. Detector? Já sei. Preciso confundi-los. O que tem de errado com isso?
Oh, não! Vamos ter que procurar sem ele. Eu quase fui pega. Pega a cápsula, LOL. Remova a alça. Os escortadores de fio. Tudo bem. Escolha as peças. Recorte as sobras. Melhor em verde. Cubra com esmalte. Fio de chenille. Escolha o mais brilhante. Crisálida irá precisar. Estamos em casa. Sentem-se. Meus queridos bebês. Esperem por mim aqui. Entediante. Vamos procurar brinquedos? Gatinho, esconda-se. Finalmente eu consegui ler. Vamos brincar? Vamos! Onde vamos começar? Vamos! Quem que pula mais alto? É, que divertido! Podem fazer silêncio? Quem é o primeiro? Juntos! Pula! Ai, preciso de fone de ouvido. Bem melhor. Ai, finalmente está tranquilo. Vamos descer! Uau! Velas! Taca aqui! Brinca com a gente! Estamos entediados! Vamos passear! Talvez vocês adormeçam no parque. Prepare o frasco. Colhe a tampa. Desenhe uma linha pontilhada. Passe o estilete. Pulverize. Uau! Instale as dobradiças. São muitas sobras. Escolha o papelão. Coloque a peça por cima. Pinte novamente de azul. Coloque isso dentro. Pegue o cabochão. Anexe o botão. Enrole o papel. Prenda o suporte. Cole a placa. Envelheça um pouco. O banheiro está pronto! Crisálida armou pra você de novo? Ai, oh, eu estou cansada! Quietos! Onde eles podem estar? Ainda não olhamos aqui! Eles não devem me ver! Preciso de um disfarce! Fiquem quietos! Ufa, ai, que calor! Vamos nos acalmar! Duas xícaras! Aqui está! Delicioso! Sirva-se! Não, obrigada. Mas? Não vou dizer não. Minha barriga. Lalilu vai ajudar. Depressa. Me ajude. O que tem de errado? A porta está empecada. Oh, o plano funcionou. Aí está você. Eu preciso de ajuda. Amigo? Ah, me deixa sair. Pera. Liberdade. Yahoo! Temos um plano. Precisamos de um estilingue. Yeah. Encontre um pouco de madeira. Pegue uma serra. That's nice. E aqui está o carro. Tiram fotos. Coloque a moldura. Pinte de amarelo. Cole o estilingue. Amarre um elástico. Preparem os pompons. Teste! Bom trabalho. Obrigado, Lalilu. Puxe. Lá estão eles. Vocês estão perdendo seu tempo. Você pediu por isso. Mire. Temos os filhos. Eu tô sozinho. O que devemos fazer? Lalilu vai ajudar. Querida Sister LOL, fixe no suporte. Repinte o cabelo. Desenhe os brilhos. Decore com tule. Recorte a coroa. Crisálida, aqui está sua filha. Parabéns! Minha bebê! Mamãe! Amo você! Estamos juntos de novo. Onde está o meu marido? Nossa família também precisa de um pai. Luna, eu vou te salvar. Fora! Agora você. Querido, pegue as crianças e corra. Eu vou segurar ela.
Não vou permitir isso! Saia do reino! Hoje não! Toma isso! Outra? Oh. Irmãs, vocês não estarão mais unidas! O que aconteceu com as princesas? Direto pro lixão! Coitada, venha conosco! Abandone a roupa! Um visual novo e modesto? Use uma camiseta velha! Coloque o molde e trace-o! É hora de experimentar! Decore a bainha! Um vestido surrado e uma coroa de papelão! Um visual incomum para uma princesa! Boa sorte! Você vai precisar! Luna, o que aconteceu com a gente? Vamos, vamos! Vacilar! Servos! Alteza, gostaria de jantar? Que delícia, sim! Um momento! Que posição! Lagosta está servida! Yes. Princesa, o que é isso? Yummy! Expulse ela do palácio! Ew. Por aqui! Hey. Espera, ainda não terminei de comer! Hey. Você não pode me pegar! Devolva a propriedade! Um cupcake! O que eu devo fazer agora? Vamos cortar um pequeno frasco. Remova a tampa. Conecte as peças. Insira dentro. Dore o corpo. Pegue uma lente emprestada. Esconda as costuras com os trás. Pegue alguns canudos. Monte o tripé. Monte a luneta nele. Uau, diamante! Fixe! Um luxuoso telescópio vai ajudar a explorar o espaço. Quero dar uma olhada. Yeah. Por que a lua não brilha como as estrelas? Isso deve ser arrumado. Servos! Ao seu serviço! Yes. Decore a lua com strass. Ela deve brilhar. O quê? Você tá brincando? Estou falando sério. Come on. Você vai subir. Não, vai você! Uma escada pro céu. Tenho medo de altura. Você consegue, vai! Quanto tempo mais? Eu tô tonto. Fica aí! Mais perto! Hey! Toma cuidado! Aqui, esquerda, direita, não consigo ouvir! Ups! Ah! Opa! Fui eu? Estou satisfeita! Brilho ofuscante! Marque o papelão. Adicione um assento. Cubra com estopa. Pegue alguns gravetos. Monte a moldura. Algumas asas de papelão. Cole-as nas laterais. Decore com uma estrela. Envelheça com giz de cera. Precisamos de uma almofada. Um trono modesto é um símbolo de poder lembrado. Tem alguém aqui? Está tão sujo aqui. Eca! Mal consigo me desprender. Hora de limpar esse lugar. Yeah. Tem a geranha por toda parte. Ainda sou uma princesa. Preciso de um trono. How sweet. Isso está desconfortável. Que tal aqui? Muito pequeno. Vou ter que fazer um trono sozinha. Vamos pegar os materiais. E juntar tudo. Muito melhor. Super! Uau! Good! Oh. Bem, vou descobrir alguma coisa. Pegue um pequeno frasco. Cubra com papel espuma brilhante. Pegue uma meia miçanga. Cole os botões. Like e dislike de ícones. Um pino para antena. Decore com strass. Assistir a um filme vai ser mais divertido com um controle remoto sofisticado. Luna, encontro você no cinema. Ok. Celeste, você gostaria de ir ao cinema?
Estarei lá em breve. Luna está sendo levada para o cinema. Oh, minhas costas. Obrigada. O que está passando? Sem graça. Servo? Aqui está o seu controle remoto. Não gostei. Próximo. Próximo! Ah, adoro horror.